Montalveiras, Montalveiras da nossa Liga of Shadows. Seja bem-vindo, galera, ao nosso Hearthstone Day aqui, o segundo vídeo de hoje no Hearthstone, mostrando o deck, dessa vez de Xamã pra vocês, galera. E um deck de Xamã que, se der certo, cara, o oponente fica sem jogar um mês no Hearthstone. Que é o seguinte, galera, vamos lá, deck de Xamã, vamos nessa. Primeiro a deck list, depois a estratégia, vamos lá. Primeira carta aqui, vamos utilizar duas... Cadê? Por que que eu não tava aqui? Pronto. Duas armas trinca-pedra, galera, que você concede 3 de ataque a um aliado neste turno, tá? Vamos utilizar dois choque terreno, certo? Você vai silenciar um lacaio, então vai causar 1 de dano nele também. Vamos utilizar um coveiro, que toda vez que você invocar um lacaio, o último suspiro, ele recebe 1 de ataque mais 1 de vida, 2 desse. Dois espirituais ancestral, conceda um lacaio, último suspiro, invoque este lacaio novamente. Vamos utilizar dois reencarnar, que essa carta é delícia, cara, essa é a chave do deck. Destrua um lacaio. Vamos utilizar dois tempestades de raios, que causa 2 a 3 de dano a todos os lacaios inimigos, que é muito bom. Vamos utilizar dois golem coleteiro, da qual o cara, quando ele morre, ele invoca um golem danificado 2-1. Vamos utilizar totem dos vangalhões de mana, quando ele é provocado e quando ele morre, ele invoca um visgo 1 de ataque 2 de... Logo de uma vez, se estiver apertado, tá? Esse aqui também é muito interessante caso você estiver ali em campo e você mesmo mate o bicho para trazer o Tardius. Você vai ativar o efeito dele, o último suspiro dele, duas vezes. Aí você vai trazer dois Tardius em campo, cara. É muito cavalo, tá? E o provocar, galera, é para você obrigar o cara a bater nas suas lendárias e também bater no ovo narubiano. E também, você vai utilizar, galera, essa arma sempre e quando puder no ovo narubiano, porque aí você causa, dá ataque pra ele, bate, mata provavelmente o oponente, ali o lacaio do oponente, e nasce o narubiano. Bom, galera, a estratégia principal desse deck é isto, tá? Agora, eu vou, sinceramente, nessa partida tudo ou nada, é a primeira vez que eu vou gravar, assim, uma partida aqui, e vou pro tudo ou nada. Eu vou tentar invocar o Tardius na parada, duas vezes que seja, vamos ver como é que isso vai acontecer, beleza? Bom, galera, então é isso, vamos nessa, esse deck é muito porradeiro, vai vendo, velho. Valeu, galera, vamos nessa, então, que começa a batalha aqui, velho. Let's go, do this, oh yeah. Thrall contra Valira. É melhor abrir o olho. Pelo martelo da perdição. E vamos nessa, galera. E olha só como está a nossa mão, velho. Conceda o último Azakai e vai lá cá novamente. Meu Deus, cara. Veio tudo que poderia vir depois, entendeu? E eles realmente vão vir depois, tá? Esse aqui eu também vou tirar porque eu tenho essa tempestade de raio. Eu acho, cara, como a gente vai contra Ladino, eu ainda vou deixar a tempestade de raio, cara. Mas vamos lá. Oh, meu Deus. Olha lá. Olha o ovo narubiano.
Vamos nessa, galera. Nossa mão realmente não começou uma das melhores, não. Mas vamos lá, ver o que a gente consegue fazer. Vamos lá. Vai, escolhe aí, minha filha. Ladina. That is good, Slagina. Vamos, filha. Galera, se eu tivesse uma carta agora, se ela vier na minha mão, aquela carta que destrói o monstro e invoca ele de novo, lá, último suspiro, invoca de novo, blá, blá, blá. A gente vai usar a moeda, vamos descer o ovo e no próximo turno a gente usa ela. Beleza? Vamos lá. Assim que o cara entra aí, pô, até que enfim, né? Oh, Jesus. Vamos lá. Espero que a mão dele esteja tão pior quanto a minha, né, velho? Do deck dele. Vamos lá. Ah, pai, saudações. Saudações, camarada. Ah, não, tô jogando cara lento. Aff, mano. Oh my god, é aquele... Não, tá brincando com aquele ranqueado chato. Aquele que joga sempre contar no último tempinho. Aí contar que ele taca a carta, não é possível, passou. Nossa, cara chato, mano. Bom, galera. Conceda um lacaio último suspiro e invoque este lacaio novamente. Espírito ancestral. É, galera. Último suspiro, mas já tem o último suspiro ali e tal. Não é o caso. Eu acho que isso aqui a gente pode deixar ele mais para um futuro, galera. E, sinceramente... Vou passar. Não, não vou usar isso aqui. Eu vou segurar o ancestral. Algo me diz. Você sabe que eu me ligo muito no coração das cartas, tá ligado? Então, pois é. Vamos lá. Ok. Bom, pelo menos ele tá jogando rápido agora. Pelo menos isso. Fechou. Obrigado pela ajuda. Vamos lá, Narubi. Vamos lá. Ouvi, Narubian. Agora, se eu tivesse aquele conceda mais ataque, né? Aí seria legal. Mas eu não tenho nesse momento. Vamos lá, velho. Taca um bichinho pra nós aí. Acho que ele vai usar a arma novamente. Ok. Isso! É, a mão dele aparentemente veio tão pior quanto a nossa. Ou não, né? Pode ser um deck... Daqueles decks safados. Ok, cara. Vamos lá. Galera. Posso escolher a necessidade? Eu tô quase usando essa delícia aqui. E fazendo um totem porque eu tenho essa carta aqui, entendeu? Mas vou segurar a onda. Vai lá, monta. Calma, calma. Relaxa. Tô muito ansiosinho. Muito ansiosinho à toa. E o bichinho ainda tá com 30 de vida ainda. Ok, vamos utilizar o jogo. Outro! Meus olhos. Beleza. Tranquilo. Outra tempestade. Bacana. Bom, galera, a gente podia descer... Nossa, a gente podia descer esse aqui, hein. Nossa, aí ia ser sussa. O que ela poderia fazer é destruir, né, o lacaio. Aquela carta de assassinar o lacaio. Mas que negócio, se... O que fazer? Se no próximo turno, cara, ela não usar isso, eu uso o Argus tanto no provocar... No provocar, não. No lendário, tanto quanto no ovo lá no Narubiano. E aí a gente já agiliza o jogo pra aparecer logo... O 10, o 11 e 11, né? No próximo. No futuro próximo. Vamos lá. Vai tomar setinha na cara mesmo? Vai mesmo? Ah, vai mesmo? Vai mesmo? Chato pra diabo, né? Opções. Galera, olha isso. Concida um lacaio último suspiro. Invoque esse lacaio novamente, cara. Eu tenho as melhores mercadorias. Eita, pode apostar. Ó, começou. Beleza, vai tentar agilizar, mas já acabou. Bom demais. Tá sapeca, hein? Tá sapecão. Cara, esse bichinho aqui é chato, velho. Não queria deixar ele em campo, não. Só que aí também ele lascou minha lendária de bate-sete. E assim, ele conseguiu detonar ele muito facilmente, né? Ah, galera, se tivesse moedinha, ó, jogar isso aqui, provocar, pá, tá ligado? Não quero deixar esse bicho em campo. Mas eu também não consigo soltar dois bichos. Ah, galera. Eu vou tentar. Deixa ele agilizar o jogo dele, infelizmente. Vai lá. Posso escolher a necessidade?
O certo era tentar matar o bichinho. Eu não consigo matar ele nesse exato momento, então, na minha opinião, não vale de nada. Agora, de qualquer forma, o que eu poderia ter feito? Na verdade, eu não poderia ter feito porque eu não tinha mana suficiente. Era dar um ataque aqui, matar, ficava 4-4 aqui. Tipo, não conseguia usar a tempestade, entendeu? Então é melhor agora usar o Argus entre os dois, entendeu? E depois a gente vê o que a gente consegue fazer com a tempestade. Bom, ele não soltando feitiço, eu fico feliz. Porque eu não quero que ele compre carta agora. Vamos, velho, vamos. Causa um de dano em todo mundo. Bah, caralho. Beleza, pelo menos comprei uma carta. Aí, garoto. Aí sim. Bom, ele pode descer mais uma, né? Safadinho. É, galera, ele agilizou o jogo dele em dois turnos, hein? Mas a gente também agilizou em dois nossos também. Ok. Tomamos bonito agora, hein? Vamos lá, galera. O Golem. A gente pode descer o Golem, mas ainda assim não consegue descer o Provocar. A gente pode descer esse Provocar aqui. Mas, cara, a gente precisa agilizar o jogo e colocar mais bicho em campo. Então, aproveitando, galera, tudo que a gente tem, a gente pode conceder o Último Suspiro pra esse. Invocá-lo novamente. Pode ser uma opção. Mas, sinceramente, vamos lá. Eu quero... Como eu só tenho uma na minha mão, cara, eu quero segurar a onda, entendeu? Bom, a gente não consegue matar esse aqui de uma vez. A gente consegue ficar com 4-4. Mas a gente tá com provocar, então, de qualquer forma, a gente tá protegido tanto quanto arma, quanto ataque. A não ser que ele solte um feitiço e mate a parada. Mas acho que o que ele pode fazer é destruir, pegar o 3 do ataque dele e distribuir em todo mundo. Se ele tiver esse feitiço, ainda vai comprar uma carta. Se ele tiver essa carta, ele vai ter que atacar. Ou então causa 2. Ah, não, causa 2 um aliado. Estou pensando. É um alacar inimigo. Sem ferimento não tem, porque a gente tem ferimento. Então. Vamos lá. Vamos ver. Agora, galera. Tô pensando aqui que o Argus, ele entraria bem ali batendo 2. E depois eu soltaria a tempestade. Entendeu? E aí, provavelmente, talvez, ali no turno futuro, a gente usava ali esse 5 aqui, daria um sede de sangue, galera. Ele dá muito tapa na cara. Tá, mesmo assim, isso é tranquilo. Isso não vai impedir a gente de muita coisa, não. Bora, vamos ver. Vai, minha filha, joga logo. Boa, passou. Ah, não atacou, hein? Bundo. Aê! Olha quem apareceu. Vamos lá, galera. Agora a gente consegue fazer uma treta, hein? Então vamos lá. Invadir a brecha. Vou bater 2 aqui, vai ficar com 3. Vou bater 1 aqui. 2. Cara, torcendo o Master pra gente conseguir matar o Provocar com 3 ali. Vamos lá, vamos ver. E raiozão, e boa! Fechou, todo mundo se foi. Bom, galera, nesse caso aqui, agora, tacar o coleteiro, mano. É isso aí. E a gente fica com um provocar ainda e um provocar na mão, caso ele utilize uma carta meio que roubadinha ali pra querer bater aqui, tá? Bom, galera, o mais bacana é que a gente já tem o Feng. E agora, aquele negócio, galera. Nós precisamos... Se vier com outra lendária que ativa o Último Suspiro 2 vezes, aquela carta que... Todos... mas você tá sapeca. Mas ainda assim, galera, a gente tá bem, cara. Eu acho que a gente tá bem. Vamos lá. Nossa, velho, que bacana. Bom, a gente podia descer o 5. Outro provocar. E não tem o que fazer. Passou. Vai, negão. Bate aí, fio. Bom, cadê? A gente tem outro. Eu não tinha outro Argus, eu achei que eu tivesse 2 Argus na mão. Não sei porque, eu tava com essa coisa na cabeça. Boa, cara! Tá me ajudando. Nossa, ainda assim não veio a carta que eu queria, velho. Cara, ele tá tentando... O deck do cara é aquele late game, velho. E o foda é que eu tô com quantas cartas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nossa, ele vai acabar com o meu deck.
Não taca esse trem de novo, não. Mas ele tá com muita carta na mão também pra ele fazer isso. Ele não vai usar isso agora. Nossa, galera, a gente vai ter que eliminar o cartas que tá na mão, velho. A gente tem que lotar o campo agora, velho. Se a gente Escudos não der... prontos. Isso, boa. Bate aí com o seu bichinho e passa o turno. Ativa a poder heróico e passa o turno. Temos que escolher logo. Vamos, meu filho. Cara lento, mano. Vai. Comigo, camarada. Meu Deus! Sério isso? Tá bom. Ok. Minha mão está cheia de mar... Não! Ah, seu fela! Cara, exatamente a carta que eu precisava, galera. Eu não imaginava que ele ia soltar aquele filho da mãe, cara. Mas tudo bem. A gente ainda tem o que fazer, só preciso limpar minha mão, cara. Então, ó. Vamos tacar cartas para as pequenininhas aqui. Concedo o último suspiro. Invoca esse lacaio novamente. Então, mano, sinceramente, ó. Vamos. Eu já tenho o último suspiro com esse, eu sei. Mas só para eliminar. Ah, galera, eu joguei errado. Eu achei que ele ia invocar agora. Só que. Mas tudo bem, pelo menos eu limpei minha mão ali. Ah, galera, que bosta, mano. Bom, o que fazer? Cara, de qualquer forma a gente tá meio clascado, tá ligado? Matar esse trampovo tudo de uma vez. Acredito que eu. Ainda bem que eu tenho outra, cara, mas nossa, não acredito. Nossa, monta, como é que você faz um negócio desse? Ih! Vai. Ah, shit. Se ele tacar aquele Murloc novamente, ele vai enrolar a vida dele também, cara, mas. Aquela lendária. Lascou com nossa vida, velho. Assim. Não lascou, mas né, a gente poderia fazer um combo muito legal pra gente aqui. Vamos lá. Nossa, velho. Aliado. Nossa, pelo menos... Pelo menos veio carta leve. Galera, o que eu tô pensando aqui, a gente precisa eliminar também a nossa mão o mais rápido possível. Precisamos... Cara, eu devia ter soltado essa aqui e utilizado essa aqui, o espírito. Escudos prontos! Eita! Por que que não jogou no meio? Entendi não, hein? Mas tá bom. Vamos, negão, vai logo. Vai... Nossa, mano, não taca de novo, não! Não taca esse trem. Pelo amor de Deus, eu tinha como tacar mais uma. Nossa, beleza, a gente podia comprar essa carta. Vamos lá. Galera, nesse caso aqui, vamos fazer o seguinte. Vamos colocar aqui um ataque. Só pra eliminar também a mão mais rápido possível. A gente pode descer esse bichão aqui. Não, mas cara, vamos limpar a mão logo, cara. Não aguento mais, sério. Não quero passar sufoco. Outro golem. O que esse mais faz? Silencia o lacaio. Causa 2 de dano nele. Ótimo. Maravilha, velho. Ah, mas se eu matar esse bicho aqui, de qualquer forma, hein? Vambora. Ah, silenciei ele. Boa. Silenciei, é verdade. Então eu posso bater sem medo. Vai lá, Narubiano. Fechou. Eu não vou deixar esse bicho em campo, não. Bom, galera, de qualquer forma, no próximo turno ali a gente tá batendo bastante, cara. Porque a gente tem o sede de sangue ali. Agora, se eu usar outro, volta tudo na mão, tá complicado. Carnes. Bom, galera, no próximo turno a lendária vai entrar em jogo, tá? Agora, a carta temos que eu... sede de vingança. Uia. Tá, até então tudo bem. E tem o último suspiro, né? Que ele compra uma carta e tal. Dá poder. É, mais dano, dano de magia. Vamos lá, galera. Vamos, jogo. Acredito! Ó, pelo menos tem, ficou dois ali.
Vamos lá. Cara, se vier aquela caixa que eu tô pensando e ela torrar na mão. Galera, tá tenso eu conseguir fazer o combo que eu tô querendo, velho. O bicho tá atrapalhando a gente de uma forma absurda. Mas vamos lá. Bom que ele já usou aquela parada lá, então. A gente não pode usar o casco. Vai cá, vai embora. E desce aí, mano. Ok. Bora. Caramba. Minha mão está cheia de mal. Morre também, caramba. Bom, galera, pelo que eu conheço. Ó, ele tá com 5 cartas, eu tô com 7 ainda. Pelo menos eu tenho mais uma daquela. Entendeu? Se eu tiver mais uma daquela, eu consigo fazer o combo que eu quero. Vamos lá. Beleza. Se ele usar o bichão dele, eu vou ficar feliz também. Galera, eu acho que a gente vai conseguir fazer, velho, o combo. A gente teve muito azar de vir com essa... A Ladina que tem essa carta, né? Que volta os bichos pra mão, torra a carta. Cara, ele torrou 2 cartas. Nossa, exatamente 2 que a gente precisa, velho. Pra fazer o combo. Vai, maluco. Taca esse trem logo. Tá indeciso aí, mano? Eu costumo trabalhar sozinho. Nossa, cara. Mas tá bom. Ele não consegue mais descer o bichinho e eu tenho carta suficiente pra comprar e ter na mão. Tá bom, não tem problema não. Vamos lá, por favor, a carta que eu preciso. Não, de novo. Sapecudo. Vamos lá. Galera, a gente pode tentar fazer a parada aqui, cara. Tipo, tentar trazer. Eu só preciso manter 5, 7, 8... Não, não consigo. Eu mataria esse aqui, entendeu? E aí poderia vir uma carta. Mas na verdade eu até consigo sim. Ah, velho, vou arriscar, vai. Eu quero fazer o combo, mano. Eu quero fazer o combo. Não é a melhor opção, mas... Aê, garoto, até que enfim, mano. Então vamos lá. Desceu. Ok. Último suspiro e tal. Conceda o último suspiro dele. Invoca novamente, ok. E olha só. Vamos ver se vai dar certo, né? Boa, garoto! Aí sim, cara. Ele vai destrói, tá ligado? Bom, no próximo turno, velho, é GG. Bora lá. E taquei mais um. Ele já atacou aquele de, né? Volta toda a mão pra... no negócio. Bom, consegui invocar, cara. Isso é o mais importante, tá? E ele tá na parada novamente. São, tipo assim, se eu tivesse a outra, poderia matar ela novamente. E aí surgir outro 11-11, tá ligado? Outro lendário... Tadius. Bom, já tô feliz de ter conseguido isso. No próximo turno, galera. Se não assassinar o nosso Tardius, a gente ganha o jogo. Ainda mais com sede de sangue. 2 vezes, tá ligado? Vai, cara, não concede. Por favor, ele também não assassina o meu bichão. Não assassina ele. Não assassina ele, não! Não! Não assassina. Tranquilo, velho. Ele segurou o jogo. Cara, eu desço ele de novo no próximo turno. Não tem problema. Cara, olha isso. Eu tenho 2 aqui ainda, velho. Cara, saca? É, tipo assim, eu tô rindo muito, saca? Vou colocar na sua conta. Olha lá, cervejeiro. Cara, o mais bacana é que se eu conseguir matar esse aqui, eu quero ganhar daquela forma, galera. Eu quero ganhar daquela forma. Então, eu vou descer ele novamente. É porque eu tô com medo dele conceder, galera. Eu sei que eu já posso ganhar na hora que eu quiser e tal, mas... Entendeu? Galera, eu vou descer ele novamente. E aí eu vou bater... Esse aqui ele compra um card, né? Vou bater no cervejeiro. Na verdade, isso aqui ele pode até morrer também, não tem problema não. Pronto. E eu passo. Vou fingir que foi um erro, ó. Isso foi um erro.
tá ligado? Só pra ele não desistir, cara. Eu quero matar com o safado do cara ali. Vamos ver. Galera, ele usou dois volta pra mão. Então, ele pode ter, no caso, o assassinar. Seja purificado! Olha que safado, velho. Mas mesmo assim, acabou. Deu GG. Eu acho, né? É, e fala pra mim. Cara, já pensou se ele passar o turno e mata esse bicho aqui, ó? Já pensou isso, velho? Nossa, mano. Agora o cara jogou pra caralho, velho. Nossa, ele... Não tô acreditando que ele fez isso. Bem jogado. Muito bem jogado, galera. Se liga nisso aqui, mano. Se liga. Olha isso aqui. Se liga. Mano, olha só o provocar aqui. Já mata esse. E conseguimos bater 17. Lethal game, velho. Que cagada, mano. Épico, partida épica, cara. Batendo com dois bichão lá, velho. Nossa, essa partida foi sensacional, mano. Ah, mano, tá certo. Cara, o só que me deixa mais triste é que eu sei que esse vídeo vai pegar 1.900 views e, sei lá, 300 likes, velho. Caraca. Que, galera, faz o seguinte, mano. Faz o seguinte, cara. Eu tô até exaltado, velho. Faz o seguinte, pelo amor de Deus. Todo seu amigo, tá, que gosta de Hearthstone, manda esse vídeo pra ele, cara. Por favor, vamos chegar a 1.000 likes nesse vídeo, porque esse Lethal aqui foi sensacional. Consegui fazer de primeira o combo da parada, beleza? Bom, galera, então é isso. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Por favor, cara, deixe o seu like. Vamos tentar chegar a 1.000. O Hearthstone merece, a comunidade Hearthstone merece, a Lofts merece. Eu acho que eu mereço, galera. E, cara, o crédito de ter encontrado esse deck aqui na internet é da Carolzinha. Então, muito obrigado, meu amor. Consegui fazer aí o combo e homenagem ao nosso amor juntinho. Olha, coração S2 pra você, meu amor. Dedica essa vitória a você e também, claro, a toda a nossa família da League of Shadows, beleza? Valeu, galera. Então é isso. Um grande abraço pra vocês. Fiquem na paz. Ai, meu Deus, vou dormir feliz, tá ligado? Aquela sensação que dormi super, ultra, mega, ultra, hard, A+, Omega Plus e Ômega 3, aquela mulherzinha da frase de família. Pois é, feliz, galera. Valeu, galera, um grande abraço, fica na paz. Fala de mim pros seus amigos, porque I'm a fucking better. E fala de nós, porque we are League of Shadows. Valeu, galera, um grande abraço e fui. Bom, velho. Ai, meu Deus.